dia pra todos seus amigos, bom dia pras mamães, pros papais, bom dia pra todo mundo. E todos vão sorrir pra você, bom dia pra todos seus amigos, bom dia pras mamães, pros papais, bom dia pra todo mundo. E todos vão sorrir pra você, bom dia. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos ao nosso calendário. Vocês sabem que dia é hoje? Hoje é quarta-feira, dia 17 do mês de novembro do ano de 2021. E a nossa data de hoje ficou assim: quarta-feira, dia 17/11/2021. Uma boa aula! Beijinhos! Tudo bem com vocês? A tia Flávia espera que sim, hein? E eu cheguei para contar mais uma historinha para vocês. Afinal de contas, eu já estava morrendo de saudade. E a historinha de hoje é uma historinha muito especial, principalmente para mim, para tia Flávia. Eu acho ela super especial. Sabem por quê? Porque é uma história que fala sobre amizade. E para mim é muito importante a amizade. E eu aposto que para vocês também, pois se não é, a partir de agora deve ser, porque com amigos podemos contar, em amigos podemos confiar e os amigos podem sempre nos ajudar. E eu amo muito todos os meus amigos e nós devemos cuidar deles com muito carinho. Então vamos lá para a nossa historinha? Vamos contar até três para chamar a nossa história? 1, 2, 3. Uma história sobre amizade. Quer brincar comigo? Luiz era um garoto que adorava jogar videogame. Por isso, na maior parte do tempo, ele ficava dentro de casa. O menino passava horas e horas em frente à televisão e com o controle do videogame nas mãos. Seus jogos preferidos eram os de futebol. As crianças da vizinhança sempre chamavam Luiz para brincar, mas ele se recusava. Venha, Luiz, vamos jogar bola, diziam seus amigos. Ah, agora não posso. Estou no meio de uma partida de futebol no videogame, respondia Luiz. Com o tempo, as outras crianças pararam de chamar Luiz para brincar, pois sabiam que ele não iria aparecer. Certo dia, um garoto chamado Mateus se mudou para a vizinhança. Ele adorava ficar olhando as outras crianças brincarem, mas quase nunca saía de casa. Ao contrário de Luiz, Mateus não ficava no videogame. Na verdade, ele não saía muito, pois achava que as outras crianças iriam rir dele. Mateus usava um tênis especial para conseguir andar corretamente e se sentia um pouco envergonhado por isso. Assim, ele estava sempre sozinho. Luiz percebeu que as crianças não o chamavam mais para brincar e um dia ele resolveu sair de casa. Então, ele viu Mateus sozinho e pensou: que estranho! Será que esse menino também gosta de ficar jogando videogame?
E por isso não vem brincar na rua? Luiz foi até a casa de Mateus, se apresentou para ele e os dois logo viraram amigos. Além de jogarem videogame, eles também saíam todos os dias para brincar. E em pouco tempo, Mateus estava enturmando. Ele estava muito feliz, pois não se sentia mais sozinho. Até hoje, não se sabe quem ajudou quem. Se foi Luiz que ajudou Mateus a fazer amigos, ou se foi Mateus que fez com que Luiz saísse de dentro de casa para brincar. Fim! E a nossa história chegou ao fim. Eu espero que vocês tenham gostado, porque eu adorei. E é isso mesmo que diz a história, meus amores. Amigos são muito importantes, principalmente quando são verdadeiros. E uma coisa eu falo para vocês com toda certeza: a nossa vida se torna muito mais feliz quando nós temos amigos. Meus amores, eu vou ficando por aqui, mas eu espero você, hein? Até a próxima história. Estamos combinados? Um super beijo! Hora das atividades! A mãozinha tá limpinha? Os materiais estão ao alcance da sua mão? Então vamos lá! Sinal que você está preparado! Vem comigo! Bom dia, boa tarde, boa noite, minha criança, seja qual for o horário que você esteja fazendo as suas atividades. Nós hoje vamos fazer a nossa atividade de matemática. Hoje nós vamos fazer a atividade 43, 44, 45 e também a página 46. Vamos usar aquele material complementar que fica lá no final da apostila. Enfim, vamos explorar a nossa apostila ao máximo, não é mesmo? E para começar, minha criança, você já deu aquele lindo sorriso hoje para começar seu dia? Já iluminou as pessoas que moram aí na sua casa com o seu sorriso? Eu espero que tudo esteja bem com você, tá tudo certo? Com a tia Cláudia tá tudo bem, com a graça de Deus, tá tudo jóia. Crianças, agora vocês vão pegar a apostila de vocês e juntos nós vamos procurar a página número 43. Número 4, número 3. 43 já não tá lá no calendário, não é mesmo? Mas nós vamos encontrar, porque o 4, 3 estão e 43 é o número 4 com o número 3. Tudo bem? Então, crianças, vamos juntos ativando esse dedinho mágico, esse dedinho forte, esse dedinho que trabalha como empreendedor, que pega muita tampinha. Vamos lá. Tô no 30, eu acho que 40 é depois do 30. Ai, achei, crianças. Página 43. Veja só se você tá juntinho comigo. Essa é a página 43, estamos juntos? Crianças, a página 43 traz atividade número 7. Olha só que bacana. Antes da tia Cláudia fazer a leitura convencional do que tá escrito aqui, vamos dar uma olhada no que tem nessa folha, o que que a gente já conhece. Vamos lá. Vocês observem que tem três retângulos, assim, ó. Três grupos. O primeiro grupo tem o quê? Tem um menininho, tem... O que que é isso aqui redondinho, crianças? É moeda do quê? Ah, tá bom. É de um real, não é? Então tem um menininho, tem moedas, aí tem uma nota. O que que é isso aqui, crianças? Isso aqui é nota musical, nota... É nota de dinheiro, né, crianças? Olha bem. De quanto você acha que é essa nota? Não tô sabendo aqui, porque tem nos três conjuntos tem uma nota, hein? Como que eu faço pra descobrir de qual valor que é essa nota? Me ajuda, crianças. Observe aí a página de vocês. Ah, crianças. Eu acho que eu entendi.
Ó, bom, conta pra mim o que você viu nessa página. O que você já conhece dessa página, número 43? Fala em voz alta, criança. Vamos lá. Crianças, então agora eu vou fazer a leitura convencional do que está pedindo a comanda da atividade número 7. E depois, juntos, nós vamos falando sobre cada um dos agrupamentos que tem aqui, tá bom? Então vamos lá. 7. As crianças abaixo juntaram suas moedas e trocaram por cédulas. Ai, cédulas! É um nome que é chamada nota do dinheiro. Fácil. Veja a seguir as trocas que elas realizaram. Pronto, crianças. Fazendo a leitura fica tudo mais fácil. Então vamos lá. Esse garotinho é o Lucas. Lucas tinha 2 moedas de 1 real. Ele trocou por 1 cédula de 2 reais. Olha só, crianças. 2 moedas trocou por 1 cédula de 2 reais. Uma nota de 2. Vamos para o agrupamento abaixo, vamos lá. Essa criança chama-se Juliana. Juliana tinha 5 moedas de 1 real. Ela trocou por 1 cédula de 5 reais. Ah, ela trocou por 1 nota de 5 reais, olha só. Vamos conferir se realmente tem 5 moedas aqui? Conta aí, só olhando, você acha que tem 5? Então agora vamos colocar o dedinho para ver se tem 5, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, isso mesmo. E a cédula que tá na frente é de 5 reais. A Juliana trocou as moedas. Vamos lá ver esse garotinho, chama-se Caio, do terceiro agrupamento. Caio tinha 10 moedas de 1 real. Ele trocou por 1 cédula de 10 reais. Crianças, passa o olhinho nessas moedas aí. Será que tem 10 moedas aqui? Não parece que tem mais? Pode passar o seu dedinho contando aí pra mim, pra ver se só tem 10 mesmo? Eu também vou contar aqui, tá bom? 5, 6, 7, 8. Nossa, crianças, que bacana! Caio, então, tinha 10 moedas, eu conferi, tem 10 moedas e trocou por 1 cédula de 10 reais. Uma nota de 10 reais, né? Quando a gente fala uma nota, o nome certo é cédula, é o dinheiro em papel, tá bom? Agora, crianças, você aí de casa vai encontrar na página complementar da sua apostila cédulas e também moedas. Vamos procurar? Olha só o que está escrito aqui embaixo, ó. Agora você e seus colegas vão fazer o mesmo. Para isso, destaque as cédulas e moedas da página 3 do material complementar. E siga as orientações do professor. Como você tá aí na sua casa, isso vai ser uma brincadeira para você se desafiar. E para você mostrar para esse adulto que tá aí perto de você, que você consegue fazer agrupamentos iguais do Lucas, da Juliana e do Caio. Então, crianças, aonde fica o material complementar? Fica lá no finalzinho da nossa apostila. E aqui tá contando que tá na página 3, olha só. Você deverá fazer o quê, então? Arrancar, ó, com o maior carinho do mundo, ó. Arrancar essa folha. Aí você vai balançar assim, ó. Chacoalha, chacoalha. Aí fica mais fácil. Você vai colocar o seu dedinho aqui, ó. E vai destacando. Por exemplo, pra depois você brincar. Então eu vou fazer o agrupamento aqui, ó. Primeiro agrupamento pra vocês. O primeiro agrupamento, vocês estão lembrados que a criança trocou 2 moedas, ó, 2 moedas por 1 cédula de 2 reais. Agora faça aí em casa esse agrupamento. 2 moedas pela cédula de 2 reais. Chacoalha com carinho para não rasgar a sua folha e você não fica triste aí, emburrado, né? Porque só tem uma folha complementar com cédulas e moedas, não é mesmo? Você pode destacar todas e brincar, ó, um tempão, porque eu tenho certeza que vocês adoram manusear essas moedas de papel e essas cédulas, não é mesmo?
é muito legal fazer essa brincadeira de troca. Também é assim, ó. Nós, lembra que nas aulas anteriores tinha feira? Então, é com esse dinheiro que a gente vai à feira comprar mercadoria, comprar verdura, frutas, legumes. Só que é com dinheiro de verdade, né? Esse é o nosso dinheiro de faz conta. É pra gente aprender a usar o outro dinheiro de verdade. Não é mesmo? Muito bem, minha criança. Agora que nós já brincamos, fizemos a nossa leitura da nossa atividade da página 43, nós vamos virar a página para a página número 44. E olha, crianças, a página 44 está cheia de informação. Vê se vocês chegaram nessa página aqui. Só lembrando, crianças, vocês não precisam fazer todas as atividades no mesmo dia. Vocês podem fazer uma hoje, outra amanhã, para a mãozinha não ficar cansada, tá bom? E se você está junto comigo agora, vamos observar essa página 44, meu dedinho. 44. E vou fazer a leitura visual. O que que tem nessa página que eu já conheço? Muito bem. Você conhece carrinhos, letras, tem alguns números. Bom, agora eu vou fazer uma leitura. Ativando o meu dedinho mágico, me acompanhe. Número 8. Muitas pessoas gostam de fazer coleções. Carlos, Pedro e Mariana colecionam carros em miniaturas. Carros pequenininhos, né? Mini carros. Contorne as miniaturas de cada coleção formando grupos de 10 e escreva o total de miniaturas no quadro correspondente. Aqui tem 3 quadros. A coleção de Carlos, quantos carrinhos tem? Coloca o teu dedinho para você contar. Muito bem. Aqui na frente tem 2 quadrados, não tem? Nesses quadrados está dizendo grupo de 10. E sem grupo, o que passou de 10? Isso, crianças. Agora, ó, a coleção de Pedro é a B. Quantos carrinhos tem? Conta aí em casa. Agora passou de 10, não passou? Então, grupo de 10, coloca aqui na frente. Sem grupo, quantos sobraram sem grupo? Registra aqui na frente, então. Na dúvida, você consulta um calendário para ver como é o traçado do número que você está fazendo. O terceiro agrupamento está trazendo uma coleção de Mariana. É a letra C. Quantos carros tem aqui? Coloca o seu dedinho em cima de cada um, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Falei. Grupo de 10. E quantos passaram de 10? Guardo 10 na cabecinha. 10, 11, 12. Registra aqui no segundo quadro, sem grupo. Aonde você põe? Que número é aí? Você guardou na cabecinha o 10? Muito bem. A página 44 só tem esse exercício. É simples, simples. Mas precisa de muita atenção, criança. Você precisa estar, ó, tchan, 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 ativamente ligadinho no seu dedinho, contando as quantidades. Sem pular nenhum. Sem pular nenhum. E depois você vai registrar com todo capricho o grupo de 10 e quantos sobraram sem grupos, né? Muito bem, crianças. Essa atividade é uma atividade gostosa de fazer, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Você faz coleção de alguma coisa? Aqui em casa, meu filho tem coleção de moedas. Ele também faz coleção de heróis. E a tia Cláudia tem coleção de pedras. Eu adoro as minhas pedras. E você, tem alguma coleção que você gosta de fazer? Quando eu era pequena, mocinha,
eu gostava de fazer coleção de papel de carta e figurinhas. O adulto que tá aí perto de você, pergunta pra ele se ele fazia coleção de alguma coisa. Se ele fizer, pede pra ele te mostrar. Quem sabe vocês não possam agrupar também. Grupos de 10, o que sobrou. Muito bem, crianças. Agora nós vamos virar a página. Vamos lá? Mas para virar a página, ó, vai ser simples, simples dessa vez. Olha só. A atividade da página número 45, crianças, é a número 9. Matheus coleciona robôs e bonecos de brinquedo. Ligue os pontos de 1 a 12 para formar um robô da coleção de Matheus e depois pinte. Vamos procurar o número 1 nessa página. Olha, o número 1 tá lá no pezinho, na base, não é mesmo? O pezinho é a base do robô. Agora, com seu lápis preto, criança, ligue o número 1 no número 2. O número 2 no número 3. O número 3 no número 4. O número 4 no número 5. Cuidado aí. Agora o 5, você não vai ligar no 8, você vai ligar no 6. Procura onde está o número 6. Vai devagar. Isso, lá no 6. Depois você vai subir para o 7. Do 7, agora sim o 8. Do 8 para o 9, do 9 para o 10. E agora ficou fácil, fácil? Não, não, do 10 para o 11. Nossa, você já ia ligando no 12, né? Não, 10, 11. Depois que é o 12. E o nosso amiguinho que nos acompanha nessa aventura, ele pergunta se você gostaria de ter uma coleção. Se você gostaria... Você gostaria? De que você gostaria? Eu ia adorar conhecer a sua coleção, crianças. Se um dia a gente estiver pertinho, você me mostra? Tá bom, crianças. Então agora nós vamos fazer a nossa última página da apostila da aula de hoje. É a página número... 46. Vamos virar a página. Crianças, que bacana! Mais uma vez, crianças, vamos fazer uma leitura visual, ó. Vamos passar no nosso olhinho e ver tudo que nós conhecemos aqui. Aparentemente tá falando de agrupamentos também, não é? Então, vamos lá. A página 46, número 4, número 6. Colocando meu dedinho para ver se eu tô na página certa. Certa. Página 46, número 4, número 6. Atividade 10. Então agora eu vou fazer a leitura. Lila coleciona buttons. Felipe começou a colecionar figurinhas de super-heróis. E Maria guarda com carinho sua coleção de bonecas. Observe a seguir as coleções desses três amigos. Em cada quadro, contorne os elementos formando grupos de 10. E escreva o total de elementos no quadro correspondente. Ah, crianças, ficou fácil. Nós temos três grupos de buttons, figurinha e bonecas. Nós vamos ver quantos buttons tem. Conta aí. Quantos passam de 10? 10 na cabecinha. Muito bem. Então, eu registro 10 e 100 grupo. Muito bem, crianças. Agora, olha só. Agora, o segundo agrupamento é de figurinhas. Quantos passam de 10? Vamos agrupar 10 e ver quantos sobram. Vamos lá. Guarda 10 na cabecinha, 11, 12, 13, 14. Então, crianças, eu tenho um grupo de 10, sem grupo eu tenho 4. Op, falei, não posso falar. E o último eu vou deixar para você fazer sem eu falar. Vamos contar quantas bonecas.
quantas bonecas a Maria guarda. Vamos contar? Quando der 10, guarda na cabecinha e observem quantas estão sem grupo. Vamos lá. Então, crianças, tem um grupo de 10 e quantas bonecas estão sem grupo? Muito bem, minha criança, muito bem. Essa não é uma atividade fácil, né? Mas uma atividade de raciocínio que logo vocês vão estar craques. Lembra quando a gente faz os agrupamentos do calendário? Quantos dias, quanta semana? É para chegar nessa atividade aqui e para que você tenha facilidade, faça com bastante calma. Tá bom, minha criança? Não esqueça de escrever seu nome nessa página sem faltar nenhuma letrinha, com muito carinho e capricho, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje, que vocês brinquem muito de fazerem agrupamentos. Agrupamento de 10, de 3, de 6, de 5, enfim, o agrupamento que você desejar. Por hoje vamos ficando por aqui. Até a próxima aula, crianças! Pessoal da Aquarela Kids, essa é a nossa música do alfabeto. A de Alvin e os esquilos, B de Ben 10 e Bob Esponja, C de Cebolinha, D de Dora, E de Elsa, F de Fiona, G de Galinhazinha, H de Homem-Aranha, I de Incrível, J de Jasmine, K de querido Pato Quaquá, Q de Quinzinho, R de Rei Leão, S de Sapo Zé, T de Tolkien Tom, U de Urso, V de Violeta, W de U de Falcão, só três letras, X de X-Men, Y de Yoshi, e pra terminar, Z de Zé Carioca. Da nossa musiquinha? Agora me responda, com qual letra começa o seu nome? A. B. D. E. F. G.
H. J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Agora nós vamos aprender e contar juntos os numerais. De 0 a 30. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
30. Agora vamos contar juntos. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Você conseguiu! Parabéns!